Mano, não dá, velho. Simplesmente, tipo... Cara, o Kazé é muito bom, gente. Não dá, mano. Eu sou fã de carteirinha do moleque. O moleque é muito bom, mano. O moleque é muito bom, gente. Não dá. Simplesmente isso, sabe? Boa noite, mano. Boa noite, Vitão. Boa noite. Eu sou apaixonado pelo Casimiro Miguel. Não dá. O cara é muito bom. Ele é muito bom no que faz. Vocês viram quantas pessoas ele pegou no ao vivo? 540 mil pessoas, mano. Cheguei tarde. Que amor, Juan. Absurdo. Enfim, eu não abri. Tá explicado aí pra vocês. Eu não abri a live antes. Porque eu tava assistindo lá o Kazé. Eu acho que todo mundo daqui do chat tava assistindo o Kazé. Cara, ele é muito foda. Ele é muito foda. Absurdo. 540 mil pessoas assistindo uma live, mano. Recorde Brasil, mano. Absurdo. Eu ia falar, cara, graças a Deus tem um streamer hoje igual o Casimiro, mano. Eu acho ele o melhor streamer do mundo, mano. Não existe. Tipo assim, antes, o que eu fazia? Salve, Eloy, aí tudo bem? Salve, Eloy. Tô bem. O que eu vou falar de experiência minha? Antes, eu buscava qualidades em alguns streamers, sabe? Boa noite. Salve, Gabriel. Tamo junto, paizão. Então, por exemplo, eu gostava das brincadeiras do Alan e do Yoda. Eu gostava do... Quem mais? De quem era sério? Eu gostava do The Darkness, do setup dele, que era, e também do modo que era bom, tipo assim, tá ligado? Então, tipo assim, ele pegou todos, juntou num só e é o Casimiro, ele é o Megazord.